Olá pessoal, tudo bom? Bem-vindos a mais uma aula e hoje nós vamos falar sobre essa letrinha aqui, a letrinha X. Muito bem, o nome dessa letrinha é X, mas e o som que ela faz? O som dela é assim, ó. Parece barulhinho da água do chuveiro caindo, ou até da chuva. Pois é, esse é o som que a letrinha X faz. Não é só esse, mas na maioria das vezes é esse. Então vamos lá. Quando tem a letrinha X, que tem o som S, e do ladinho dela a letrinha A, fica chá. Chá. Chá de xadrez. Muito bem. Bom, se a gente tem o S e do ladinho dele tem o E, fica E, C, C de xerife. E se do ladinho do S tiver a letrinha I, como vai ficar? I, Xi, Xi de xícara. Muito bem. E se do ladinho do S tiver a letrinha O, como é que vai ficar? Só ou O, xô. Tem um animal que ele não é muito conhecido, que o nome dele é chofrango. Chofrango. Pois é, depois dá uma pesquisada sobre esse bichinho. E por último, U fica como? U fica chu, chu. Muito bem. Só que dessa vez eu trouxe uma palavrinha que o chu fica bem no meio dessa palavra. Essa palavra é texugo. Texugo. Texugo é um animalzinho que ele é parente do furão. Muito bem. Se você tiver mais curiosidade, dá uma pesquisadinha. E aí, gostou da nossa aula de hoje? Espero que você tenha gostado. Se inscreva no meu canal, curta esse vídeo e não deixe de compartilhar com os amigos, tá bom? Ah, aqui em cima tô deixando a playlist completa de todas as outras letrinhas que a gente já estudou aqui no canal, tá bom? Assiste lá. Beijinho, tchau!